Aposto que você clicou aqui para poder assistir esse vídeo por causa do título da capinha do vídeo. Compre Bitcoin pela metade do preço. E aposto que também já deve estar pensando que foi um clickbait e que você não vai ter a opção de comprar esse Bitcoin pela metade do preço. Pois eu já digo aqui para vocês que não é fake news, não é clickbait, é de verdade. Obviamente essa promoção não é para você comprar de forma ilimitada o Bitcoin. Então vai ser disponibilizado apenas uma quantidade pequena para você, meu querido Padawan, que tem conta na CoinEx. Eu já fiz um outro vídeo falando sobre essa promoção aqui dentro da CoinEx, mas dessa vez é Bitcoin. Da outra vez foi para comprar Solana pagando mais barato. Como é que faz para você poder usufruir desse benefício? Primeiro, você já tem que ter uma conta na CoinEx. Se você não tem a conta, usa esse QR Code que está aqui ou usa o link que está na descrição ou no primeiro comentário fixado. Cria sua conta lá no CoinEx, começa a fazer uns tradezinho, porque essa promoção só está disponível para quem já faz algumas operações dentro da CoinEx. Ah, comprou ali um USDT, comprou Bitcoin, vendeu, tá minerando, né? Eu tô minerando uma moedinha chamada Octa Space com essa Jasmine aqui, ó, até já fiz vídeo sobre ela. Essa Jasmine tá minerando uma moedinha chamada Octa Space, cai lá dentro da CoinEx, faça um tradezinho. Então eu já faço as minhas operações lá. Então certamente eu já vou estar disponível para poder participar dessa promoção também. Como é que eu faço para ver essa promoção? Vai aqui em cima nesse menu principal, ó, que está aqui, ó, Fiat, Mercado, Spot, Futuros, Finanças. E aí você vai aqui em Promoção. E aí você clica em CoinEx Dibs. E aí a próxima promoção da vez vai ser essa aqui, ó. Compre Bitcoin com 50% de desconto. E não é mentira não, porque o último vídeo eu fiz sobre comprar Solana. E aí eu comprei a Solana, mas eu tinha perdido as outras promoções, que era do Bitcoin e do Ethereum. E agora eu vou ter a oportunidade de comprar uns Bitcoinzinho aqui, pagando a metade do preço da cotação. Essa promoção, como é que ela funciona? Vamos clicar aqui, ó. Ela tá aqui, ó, em breve. Essa promoção, ela tem a ver com o aniversário da CoinEx, que faz aniversário todo dia 24, que vai ser amanhã. O vídeo tá saindo aqui um dia anterior, já para poder preparar você. Não quero mandar um vídeo dizer que já passou. Tô te avisando, porque ainda dá tempo para você ganhar. Eu vou ficar aqui amanhã, na hora que começar a disponibilizar. Aqui, ó, 0,0015 bitcoins. E aí você tem que ter o saldo em USDT disponível para que você possa comprar os bitcoins. E aí vai ser um sorteio, não é? Aí ele tem 1.500 pessoas que vão poder usufruir desse benefício de comprar bitcoin com desconto. Então, se entrarem 1.500 pessoas, clicarem nesse botãozinho, as 1.500 vão ganhar. Se 3.000 entrarem, só a metade é que vão ganhar. Então, você tem que ter um pouquinho de sorte aí. Ah, Deni, eu cliquei para poder assinar, descontou aqui uns USDT para poder comprar, mas eu não ganhei. Aí, aqui embaixo, tem as regras. E aí, não se preocupe, porque eu tenho o seguinte, ó. Os usuários com inscrições mal-sucedidas receberão seus reembolsos. Então, significa que se você, porventura, não for sorteado, você vai receber os USDT de volta. Infelizmente, não foi dessa vez. Mas aí, quem sabe, da próxima vez, você já pode ganhar aí a promoção de ganhar, ter a possibilidade de comprar Bitcoin pagando a metade do preço. Então, fica aqui, ó, promoção e CoinEx Dibs. Da última promoção que eu participei, que foi a da Solana, eu já recebi, aqui aparece, ó, ver detalhes. E aqui aparece o resultado da Solana, mais de 3 mil participantes e eu ganhei aqui, ó, ganhou. Aqui é o meu número da sorte lá e essa Solana já caiu lá na minha carteira. E aqui aparece, ó, 78 USDT foi a cotação que eu comprei, né? A cotação era 150 dólares e eu comprei ela por 78 dólares. Então, mas foi um valor pequenininho que eu tive a possibilidade de comprar, cerca de 4 dólares. Mas, ó, você tem que ter esses USDT em carteira, porque senão vai cair a promoção e você não vai poder comprar. Beleza? O videozinho bem rápido com essa dica de hoje. E se você não tem uma conta na CoinEx, considera criar aqui usando o nosso link que está na descrição, no primeiro comentário fixado. Você não paga nada por isso e ajuda aqui o nosso canal. Beleza? E além de ajudar o canal, vai participar dessas promoções também. Valeu, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de verificar sua inscrição no canal, deixa aquele like e valeu, até a próxima. Se você curtiu esse conteúdo, não se esqueça de deixar um like, um comentário e se inscrever no canal. Considere também ser patrocinador do canal a partir de R$ 1,99, clicando no botão Seja Membro. Você terá acesso à nossa comunidade fechada, além de impulsionar a visualização de nossos vídeos no YouTube.